O mercado imobiliário na cidade do Funchal, na Ilha da Madeira, está dinâmico. O grosso da oferta centra-se nos apartamentos. Sendo o grande polo a nível de transações da Madeira, onde se faz mais transações, facilmente encontramos apartamentos, moradias, terrenos. Neste momento, um valor médio, por exemplo, para um T2 aqui no Funchal, devemos estar a falar alguns entre os 200 e os 250 mil euros, é o preço neste momento de um apartamento com essas características. Um T2 aqui no Funchal, frente-mar, podemos estar a falar num T2 em 350 mil euros, 400 mil euros, em que se nós afastarmos um pouco mais desta zona, vamos um pouco mais para a periferia, e quando digo um pouco mais, estamos a falar em 5 minutos de distância, não mais do que isso, e esse mesmo T2 pode custar metade do valor. Existem discrepâncias muito grandes relativamente às zonas que os imóveis estão inseridos. Quem quiser viver perto do mar, acaba por pagar mais por uma habitação.